Hello, Brasil! Eu sou o Dan Sarino, ou melhor, eu sou o Thiago Abravanel e eu vou redublar alguns filmes e séries da dona Netflix com a voz e a personalidade do Dan Sarino. Bora? Imagine se Lúcifer tivesse essa voz. Vamos ver? Então, qual o seu verdadeiro desejo? Lucifer, o que tá fazendo? Sabe que essa coisa não funciona em mim. Certo. Sim, é que eu tava brincando. Certo. Oi? Vamos de Cobra Kai, o Johnny com a voz de dançarino. Como será que ele se vira? Tem certeza que tá pronto? Se seguir esse caminho, não haverá volta. Vai ser meu professor de karatê? Não. Vou ser o seu sensei. Agora imagine se o Berlim tivesse essa voz. Já é doido, né? Mas um pouco mais. O que tá fazendo, Berlim? Alguém tem que ficar, Nairobi. Não. Estão em nossos calcanhares! Pois então nós vamos todos juntos! Nairobi! Você e eu concordamos que eu sou machista. Mulheres e bichas primeiro. Vamos. Eu te odeio! Vamos! Eu te odeio! Vamos! O Christian de Elite já tava um pouco alto nessa cena. Obrigado. Mas imagina se ele fosse um pouco mais louco. Oh. Marquesa? Marquesa? Sua adega é uma bomba? O vinho? Incrível. Delicioso. A propósito, haverá jantar? Você erraria todos os talheres. De fora pra dentro, linda. Eu vi Titanic duas vezes. Não pense que é a única que sabe de filmes. E aí, pessoal, gostaram? Eu espero que vocês tenham gostado, porque eu me divirto dublando, assim como me diverti agora. Imagina, a voz do dançarino no meio da Casa de Papel. Engraçado, não é? Eu amei. E se você ainda não assistiu A Jornada de Vivo, não perca. Já tá aqui na Netflix. A força do amor vai te tirar do chão. Tá, mas será que vocês estão prestando atenção? A força do amor.